Aí, galerinha, ó. Um abençoado do mecânico. Acabou de fazer um serviço. Deixou o seu guia que vai aqui. Que vai preso aqui, ó. Sem a lata de proteção. Faltando o guia. Motor de partida raspando. E as marchas roncando. Falta desse guia da latinha. Ô, galerinha, vamos montar tudo direitinho aí, ó. Deixar faltar nada pra não ter problema pro cliente aí, ó. Tem pouco tempo que fez esse serviço aqui, ó. Vamos fazer de novo. Falou? Vamos colocar aqui, depois nós vamos mostrar a montagem dele, como é que ficou, sem barulho, sem nada. Aí tudo zeradinho, rolamento, ó. Fica massinha, nenhum barulhinho. Tirando para revisar o câmbio e olha o motor de partida. Quando foi ver aqui, tá faltando só o guia aqui, ó. Aí deixou faltando a latinha. Vamos aí, gente, deixa de preguiça, vamos montar as peças no lugar.